tivesse feito isso, pagava em quinto, tranquilamente. Okay, we can take you this lap. Perdeu um tempo nessa porra. Tá bom. Não dando safe car agora, tá de boa. Próximo dessa raça ou não? Não, não, você não. Vai voltar atrás. Você vai voltar junto com a realmente o velho. A frente tá bom.
Puta, arrasa o Microlander, né? Quer dizer, não sei, verdade. Acho que nesse tem 3 segundos também. Olha o back que não tem. Esse Verdão ter evitado completamente. Não acredito nisso, cara. Que isso, velho. Caraca. Cara, não dá pra correr dentro desses caras, velho. Passou um flashback do Vietnã aqui. To whom it may concern. Ou se ele continuasse lado a lado, talvez lá na chicane ele te jogasse pra fora e tentar te dar um aviso, alguma coisa assim. Eu tinha um só, não adiantava. Eu não entendo, sinceramente. Esse chinês é o cara mais afobado que eu já corri contra, velho. É tipo disparado. Nunca vi ninguém louco de afobado igual esse cara, velho. O cara é rápido, mas tipo. Não tem noção nenhuma de corrida. Esse começo me quebrou. Ah, é foda. Bom, essa pista não era pra mim também. É, galera, vou aqui. Valeu pra vocês aí, boa noite. Parabéns, Lucas Ian. Valeu, boa noite, mano. Valeu, até mais.